Pessoal, hoje eu fiz mais outra peça aqui, ó, para o sistema, né, que eu tô idealizando aqui de para traçar arranjo, né, mecanicamente, né. O outro vídeo aí eu tinha feito essa parte aqui, né, questão do eixo aqui, né, para botar esse eixo para fora. Aí hoje eu fiz mais essa outra peça, pessoal. Essa peça aqui é uma. Essa peça aqui ela vai ficar aqui, pessoal. Aí, ó. Aí aqui, pessoal, essa peça vai ter ainda um bracinho que eu vou fazer aqui, né? Eu arranjei até essa bucha aqui. Bem parecida, vou dar um passozinho nela aqui. Apesar de que ela não vai dar certo. Eu tenho que, aqui eu vou ter que botar uma buchinha. Porque ela vai ter que rodar aqui nesse eixo, né? Vai ter um bracinho aqui, pessoal, que vai rodar nesse eixinho. Um bracinho pra cá, ó. Aí na ponta do bracinho, pessoal, é onde vai ter uma pecinha com uma mola, entendeu? Que é quem vai entrar nos furos. Vai ter quatro furos aqui nessa peça, entendeu? Essa peça aqui vai ter quatro furos, ó. Um assim, ó, outro bem aqui, outro bem aqui, outro bem aqui. São quatro furos. Aí vai ser feito. Pronto, por enquanto isso aqui é o bracinho. Aí vai ser soldado uma chapinha, né? Parecendo um chapa assim, ó. Vou soldar nele pra cá, ó. Claro que vai ser curtinho, né? Esse tamanho, né, pessoal? Esse daqui já é uma outra peça que vai ter, que vai precisar. Eu já cortei aqui, vai ser soldado aqui. Aqui vai pegar o varão que vai lá para a alavanca. E esse aqui vai pegar um outro varãozinho que vai vir para esse bracinho que vai ser feito aqui, ó. Vai ser feito um bracinho aqui, ó, para cá. Aí vai ter um varãozinho, né? Desse bracinho para cá. Entendeu? Vai ficar mais ou menos assim, pra vocês terem uma ideia. Só que não é assim, né, pessoal? É assim, no caso, é assim. Posição que o bracinho vai ficar nessa posição. Aí aqui vai ter o outro bracinho pra cá, pessoal. Aí vai ter um varãozinho daqui pra ponta desse. E da ponta desse vai ter outro varão grande lá pra alavanca, que vai ficar lá perto da marcha do carro. A alavanca de marcha. Entendeu? Mas esse aí é o de menos. A dor de cabeça é esse. Eu consegui desenvolver esse sistema daqui, ó. Que aqui é quem vai fazer todo o processo, né? Traçar, pessoal, como eu falei no vídeo anterior, é muito fácil. É um espacinho, digamos, mais ou menos daqui pra cá, ó. Ela já tá traçada. Agora, reduzir, ela vem pra esse outro lado. Aí vai ter que vir pra cá, depois pra cá. É quatro vezes, se eu não estiver enganado, fazendo a conta. Que vai ter que esse bracinho vai ter que voltar, né? Esse bracinho que vai ficar aqui, pessoal, ele é quem vai voltar para ir levando, entendeu? Ele vai sair aqui, ó. Vê se eu consigo explicar direito. Quando tiver feita a outra parte, vocês vão entender, né? Aqui é só para vocês ir ficando curioso. Vai ter esse bracinho para cá. Aí na ponta do bracinho vai ter um pinozinho, né? Um pinozinho com uma mola. Que vai sempre empurrar o pino para dentro do furo que vai ficar aqui, ó. Entendeu? Aí desse bracinho aqui vai sair o varão para cá, para a ponta dessa outra peça. Agora, essa peça com a mola é que vai ter aqui vai ter que sair um cabo de aço, né? Lá para a alavanca também. A alavanca eu vou usar, vou ver se eu vou no sucatão aí, ver se eu consigo uma alavanca de. Esse carrinho da Chevrolet, né? Que acho que o Corsa, o Monza, tudo a alavanca levanta, né? Assim. Consegui uma alavanquinha daquela porque fica mais fácil. Que vai ter um cabo de aço saindo dessa peça aqui lá para a alavanca que vai ser levantado lá, né? Para traçar, eu vou puxar a alavanca só uma vez. Puxou, o carro está traçado normal. Aí, quando for para reduzir, eu vou puxar lá a alavanquinha, levantar. Aí ela vai suspender o pitoquinho. Não, primeiro ela está traçada, né? Ela girou para cá, pronto. Aí ficou aqui o bracinho desse lado. Esse bracinho ficou aqui, né? Quando ela está traçada, um exemplo. Mais ou menos assim. Aí eu vou apertar aquela alavanquinha lá. Aí ela vai levantar o pitoco dentro do furo. Aí eu vou voltar a alavanca, né, ó. Aí vou soltar. Quando eu soltar o pitoquinho vai entrar de novo aqui, ó. No outro furo que vai estar aqui. Aí vai dar outro giro, ó.
quando eu puxar a alavanca para trás. Aí vou puxar assim, ó, nada de novo, ela vai soltar aqui, vai voltar, vai pegar no outro furo de novo. Aí de novo. Aí nisso ela já chegou lá no ponto de reduzir, né? É uma engenharia danada aqui, mas vai dar certo. Eu acho que vai, né? Tô achando que vai, não sei não. Isso aqui também vai fazer parte daqui. Aí, hoje foi, eu fiz esse serviço aí. Tá pegado ali no torninho velho. Torninho velho não faz um serviço bonito não, mas se não fosse ele, eu ia ter que gastar dinheiro com torneiro, né? E aqui, ó, eu mesmo tô fazendo, né? A velhariazinha ali, mas tá aí, ó. Eu não também sou bem torneiro não. Eu ia botando a perder aqui, pessoal, o furo aqui do meio. Inclusive, era para ter ficado mais justinho, ficou um pouco folgado. Era para ter ficado mais justo. Mas não tem problema não, porque quem vai travar ele vai ser um pino. Vou ver se eu consigo aqueles pinozinhos que tem de... Aquele é tipo de pressão, né? Que ele é aberto, né? Que ele entra arrochadinho aqui. Aí eu vou furar aqui também, ó. Depois que eu furar, ele é quem vai tracionar ele aqui, né? Nesse eixo. Vai ser a parada de uma pontinha, que ele tá maior do que o outro. Ficou um pouquinho folgado, ele tá na perder, viu? Mas vai dar certo, porque como ele... Ele vai ser preso no pino, vai ficar assim, não tem problema nenhum não. Aí, quando eu... Eu medi que tem aqui, eu vou aparar ele, já do meu tamanho. Fazer o furo, né? Agora, essa furação aqui é dor de cabeça, só porque... Aqui eu vou ter que testar, vou ter que trazer o carro pra cá. Pra fazer várias marcações aqui, pra ver como é que eu vou... Descobrir aqui, né, essa distância do curso aqui. Mas vai ter que sair. Meio. Aqui vai ser soldado, pessoal. Essa febra já cortei pra isso. Vai ser soldado uma pecinha pra cá. Onde vai ser botado um eixozinho pra essa peça aqui, ó. Essa peça vai ficar aqui de lado num eixozinho que vai ser tirado dessa tampa aqui. Vou soldar um pedacinho pra cá. Vou fazer daqui. Né? É tipo um L, né? Vai sair daqui e virar pra cá. Pra poder soldar um eixozinho pra cá. Achando que essa chapinha que eu fiz aqui é muito fina, né? Tava empenando. Se vem cá, precisava fazer outra tampinha dessa. Mas vou dar meu jeito aqui. Eu dou um jeito de reforçar se ficar empenando. Tá aí. Tá o vídeozinho de hoje. Sábado, né? E, mas amanhã vai ter outro vídeo. Amanhã eu vou bolir de novo. Amanhã eu vou fazer a alavanquinha. Vou fazer alguma coisa amanhã, né? Então dê outro vídeo. Já vou mandar isso aqui para vocês assistindo aí, ficando curioso. E vamos se inscrever aí no Mundo das Inversões aí, quem não for inscrito. E vamos dar uns likes aí, pessoal. Vamos ajudar aí, vamos ajudar pro canal crescer, né? E aí, pessoal, esse vídeo dessa invenção aqui vai sair sempre só no sábado e domingo. Porque essa peça eu só posso fazer ela aqui na minha oficina mesmo, né? Porque eu tenho o torninho velho, né? Toda peça que vai ser de torno, né? Aí... Tem que fazer só no final de semana. Porque meio de semana eu fico no sítio, né? Aí lá não tem torno. Aí não tem como fazer essa invenção. Não tem como ser feita lá no sítio, né? Tem que ser feita aqui mesmo. Aí só vai ser feito no sábado, né? De manhã eu não tive tempo. De manhã eu fui fazer uma pescaria lá no meu estande. Aí agora de tarde... Eu cheguei meio enfadado para ir da pescaria. E vim para cá já era 4 horas. E deu tempo para fazer só essa peça. Aí é alguma coisa, né? Já fiz um videozinho aqui para vocês ir acompanhando. Amanhã tem mais, né?